Chubar vai te dar, tá? E pega direitinho, você não tá sendo bem treinado. Vamos de novo. De novo, ó. Chubar vai te dar. Ah, ó, não, não. O dele é grande, viu? Não, mas aquela vez ele pegou no ar, ó. Ó, parabéns. Tá no bico, ele morde. Nossa. Eu vou dar no bico, só. Então vem pra cá, Gu. Corta no meio, se esse pedaço não é ligado. Ele vai morder minha mão. Não. Não, não. Ei. Ô, louco! Piorzinho. Nossa, o Gu tá exagerado. É. Falei pro Gu cortar no meio. É. Coitado. Olha o coitado, mano. Olha o pescoçado que ele dá, mano. Já sabe. É, ele pode se engasgar, morrer, ó, que dó. Olha lá, ó. Ó, tá na garganta, lá. Falei, né? Só? Não quer mais. Já só. Tá aqui na garganta, você acredita? Olha aqui, ó. Tá, que dó. Ai, mãe. É, não, tinha que ter cortado. Olha lá, tá aqui, ó.